Obrigado por se juntar à Nova Igreja. Amamos ouvir a respeito do que Deus tem feito através desse ministério. Conte-nos sua história mandando um e-mail para contato@novaig.com.br. Se você deseja contribuir financeiramente com esse trabalho, para que possamos alcançar mais e mais vidas, faça uma doação em novaig.com.br/doe. E não deixe de conferir nossa loja online. Lá você encontra produtos da Nova que certamente irão abençoar a sua vida. Visite-nos em novaig.com.br/loja. Esperamos que essa mensagem te abençoe. Boa noite, gente. Bom estar aqui com vocês. Você sabe que é perigoso falar para o pastor que ele está em casa, né? Você não sabe o que pode acontecer com essa liberdade toda. Mas é um prazer imenso, imenso estar aqui com vocês. Sempre que o pastor Fragalho, o pastor Jorge tem a coragem de me convidar para estar aqui com vocês, eu me sinto muito honrado, uma alegria realmente muito grande. Eu tenho, no meu tempo de ministério, a alegria de pastorear uma igreja lá em Jacarepaguá, a Igreja Nova Vida, e tenho uma ligação muito grande com o pastor Fragalho, para quem não sabe, ele é da minha família. Eu, essa semana, estive pregando na igreja do outro pastor, que também entrou para a minha família, o pastor Elinho, e eu falei que eles dois são penetras. Eles não estavam na minha família, mas entraram, fazem parte da família agora. Mas que honra, que privilégio Deus me deu de ter a vida do pastor Fragalho em algum nível afetando, tocando a minha vida. Tem muito na minha vida que eu devo aos ensinos e à maneira como Deus usou o pastor Fragalho para falar comigo. Eu dou graças a Deus e me alegro muito de poder estar em algum nível ligado a esse ministério. Você é muito, eu tenho certeza, abençoado aqui nessa igreja. Amém, queridos? Algum tempo atrás, se eu não me engano, já há algum tempo, pastor Fragalho, nessa nossa ligação, a gente conversando, a gente percebendo, eu fiquei sabendo que, e a gente acompanha, que a temática mais, talvez a mais presente nas suas mensagens, seja a temática da graça de Deus. E a gente tem cantado sobre isso, tem falado, e eu penso, bom, então família e ambiente familiar já está sendo pregado há muito tempo, porque quando a gente fala de graça, em algum nível é disso que a gente está falando, né? De como aquela graça que Deus derramou na nossa vida, ela opera em nós e através de nós. E não tem lugar melhor para a expressão de graça do que na nossa casa, na nossa família. Amém? E também, sempre que você tem a oportunidade de ser gracioso, também é uma oportunidade de não ser. Mas Deus escolheu ser conosco e nos convida a fazer a mesma coisa. Amém? Quem está vivo aí, diga amém. Amém. Isso aí, opa, alguém está vivo mesmo. Teve uma canção que a gente cantou hoje, que eu não sei se é uma versão, que a gente fala, recaio em tua graça. Eu já conheço essa música, a gente já canta lá na igreja, mas eu nunca parei para perguntar se essa música é uma versão, eu imagino que seja. E quem fez a versão usou essa expressão que a gente nunca canta em nenhuma outra música, né? Recair, recaio. Parece até algo que a gente não faria para colocar numa música, porque as pessoas poderiam achar estranha, mas é uma expressão, eu acho, tão apropriada, tão boa para você colocar e pensar nela, né? Significa que você caiu alguma vez, levantou e caiu outra vez, recaio, né? Houve uma recaída nesse lugar tão especial que é a graça de Deus. Quando eu li isso hoje, enquanto a gente cantava, eu pensei, Senhor, eu acho que se a gente aprender isso em relação à nossa casa, nossos relacionamentos mais importantes, porque eu posso hoje cair mais uma vez na tua graça. Em outras palavras, eu sei que a tua misericórdia se renovou outra vez, que o Senhor continua sendo tolerante comigo, que o Senhor continua tendo paciência comigo, que o Senhor continua entendendo que eu estou crescendo, eu estou tentando melhorar, mas ainda não cheguei lá e vou errar ainda algumas vezes, mas o Senhor sempre tem graça para eu cair outra vez nela. E imediatamente Deus falou, André, isso que eu estou te dando todo dia, essa minha misericórdia, essa minha graça, pega e aplica na vida das pessoas que você mais ama. Né? Se você me ama e se você quer fazer alguma coisa nessa direção, eu te convido a fazer nessa direção horizontal e encontrar pessoas para derramar essa mesma graça e esse mesmo amor. A gente entende que essa é a disposição de Deus na sua palavra. Ele nos ensina dessa maneira. E toda vez que a gente tem a oportunidade de compartilhar a palavra, eu peço a Deus, Senhor, eu tenho
uma alegria e um prazer muito grande fazer isso. Uma das coisas que eu mais gosto de fazer lá na igreja, eu sou igual o pastor Fragalho, fominha, não deixo ninguém mais ocupar o púlpito, sou só eu lá, né? E tem vários outros pastores, e de vez em quando a gente faz um revezamento, mas eu gosto muito de pregar. E eu peço ao Senhor, Senhor, eu sei que o Senhor pode me usar, não pelo meu mérito, não porque eu sou alguma coisa, mas pela Tua graça, pela Tua misericórdia. Mas eu tenho plena convicção de que o grande lance não é o pastor que está sendo usado, o grande lance é a condição do coração humano. E Jesus ilustra isso muito bem quando ele fala da parábola do semeador. Ele fala da semente que vai caindo em todos os lugares. Aquela semente é ótima. O semeador não tem muitos problemas. A grande questão e o que varia é aonde que a semente cai. A palavra é maravilhosa, a palavra é perfeita, a palavra de Deus realmente tem poder de transformar. Mas o próprio Senhor Jesus, que para mim e para você também é o maior pregador que já existiu, havia pessoas que ouviam e eram transformadas, e outras ouviam e não davam muita bola. Alguns diziam até que ele estava enganando as pessoas. Então, a maneira como a gente recebe é que é o grande lance. Então, eu queria orar com você para que você liberasse fé nesse momento. Quantos creem que Deus está aqui nesse lugar? Eu creio que Ele te chamou a receber uma palavra de transformação nessa noite. Amém? Vamos orar? Pai, essa é a nossa oração. Nada, Senhor, que vai acontecer aqui seja simplesmente o que a gente quer, mas nós queremos nos entregar totalmente a Ti e à Tua vontade. Nós queremos Te pedir, Senhor, que a Tua palavra flua livremente, sem qualquer impedimento. Toda intenção do inimigo contra a nossa vida, contra a nossa casa, porque o Senhor vai nos dar uma boa semente, toda intenção cai por terra agora, em nome de Jesus. E nós, Senhor, somos livres para receber de Ti. Não apenas vamos ser ouvintes, mas vamos ser praticantes da Tua palavra. Isso vai acontecer por causa da Tua graça em nós. Senhor, nada de mim, tudo de Ti, recebe toda a glória. E que verdadeiramente essa seja uma noite de grande transformação. É o que nós pedimos em nome de Jesus. Que todos digam amém. Amém. Se Deus falar para você fazer alguma coisa, vale a pena obedecer. Mesmo que você não entenda. Mesmo que você nem acredite tanto assim no resultado, vale a pena obedecer. Quantos sabem que vale a pena obedecer a Deus? Você lembra quando Jesus fala para Simão, Pedro, lança a rede daquele lado, e Simão imediatamente retruca, a gente já pescou a noite inteira e não deu certo. A gente às vezes vai obedecer uma voz, uma direção de Deus que não faz sentido para a gente, ou que a gente acha que já sabe qual vai ser o resultado. Se Deus falar para você fazer alguma coisa na sua vida que vai afetar a sua família, você é tentado a dizer assim, Senhor, eu já tentei isso, eu já sei que não funciona, não dá certo. Mas vou repetir para você, quando Deus falar alguma coisa para você, vale a pena você obedecer. Mesmo que você não entenda, mesmo que você sequer imediatamente acredite no resultado, mesmo que ninguém mais concorde com você, se Ele falou com você, você está disposto a obedecer? Amém? Quando eu tenho dois filhos, o Davi e a Rebeca, Davi está com 16, quase 17, a Rebeca está com 13, e quando ele era bem pequenininho, o Davi, a Rebeca ainda não tinha nascido, ele era bem pequeno, devia ser os seus 2, 3 anos de idade, lá na Igreja de Bom Sucesso, onde a gente frequentava, tinha um restaurante, um refeitório, a gente estava almoçando lá depois de um culto, se eu não me engano era isso, mas eu lembro que a gente estava lá em cima e a gente estava, eu estava num papo muito bom, conversando com algumas pessoas na mesa, eles falando, e o meu filho já tinha aquela idade que ele sai correndo para tudo quanto é lugar, e brinca, e faz bagunça, e toda hora ele vinha querendo falar comigo. E naquele momento eu acho que eu fui um péssimo pai. Você sabe quando você quer voltar atrás e pensar assim, puxa, eu podia ter dado mais atenção ao meu filho. Se você estivesse lá comigo, você fala, não, André, fica tranquilo, você vai ter oportunidade de estar depois, porque todo mundo sabe que filhos são uma bênção, mas tiram a nossa paciência também. E na terceira, quarta vez que o Davi falou, pai, pai, olha aqui, pai. Minha filha adora falar isso, né? Olha aqui o que eu estou fazendo, não estava fazendo nada, mas olha o que eu estou fazendo, olha aqui, pai. Na quinta vez eu cheguei, porque eu estava conversando, o assunto era importante, cheguei, olhei bem nos olhos dele, filho, vai ver se papai está ali naquela porta lá. E apontei para a porta dos fundos. Péssimo, pai, eu sei. Naquele momento eu não fui o melhor exemplo. Meu filho tinha 3 anos de idade. E ele foi. Foi ver se eu estava lá na esquina, né? Foi ver se eu estava. E ele foi. E chegou no meio do caminho lá, percebeu que eu não estava, quando voltou para me avisar que eu não estava lá, mas se distraiu no meio do caminho, já foi fazer alguma outra bagunça. Mas eu fiquei rindo daquilo e pensando, meu Deus,
Primeiro, né, eu não vou fazer mais isso com meu filho, mas depois, como é que ele simplesmente faz? E Deus, eu penso que em algum momento depois falou no meu coração, André, ele faz porque ele confia em você. Quando você confia na voz daquele que está falando com você, mesmo sem entender tudo, mesmo sem fazer sentido, você simplesmente obedece. Abraão foi assim, né? Deus falou para ele, faz isso, e a coisa era louca, sai da tua terra, da tua parentela, vai para um lugar que eu vou te mostrar. É mais ou menos isso, vai ver se eu estou lá num lugar que você nem sabe. E a simplicidade da fé de Abraão fazia o seguinte, eu vou. E ele abria mão de tudo, não queria saber de nada, porque ele sabia pelo menos de uma coisa, obedecer à voz de Deus. É o que pode realmente fazer a minha vida crescer e prosperar. Qualquer outra coisa vai ser menor. Qualquer outra voz não vai ser suficiente. Alguém diz amém? Então hoje eu quero convidar você a deixar realmente que essa voz fale ao seu coração. Eu, pensando no que a gente ia tratar, eu falei, meu Deus, qualquer igreja compreende o princípio familiar, com certeza, em algum nível, seja aqui do púlpito, seja nos grupos de conexão, seja em outras atividades, seja envolvidos com as crianças da igreja, o assunto família vem à tona, a gente fala sobre isso, a gente vive isso. Você pode estar passando pelas crises que for, se a família está legal, é mais fácil vencer. Você também pode estar passando vários momentos muito bons nas outras áreas da sua vida, financeiro, profissional, educacional, evocacional, seja o que for. Se a família não estiver legal, aquilo toca em tudo, mexe com tudo. A gente sabe disso. Você sabe disso, eu sei disso, todo mundo sabe. O assunto está toda hora na nossa frente. O que a gente pode falar hoje que você não sabe, que você não compreende? Na verdade, existem alguns princípios que a palavra de Deus faz questão de enfatizar para nós. E se Deus acha que a gente deve enfatizar, quantos creem que a gente também deve enfatizar? Se Ele acredita que Ele precisa falar e repetir para a gente, eu acho que a gente também precisa. Então, quem sabe, nessa noite, se teu coração está aberto, algo bom vai acontecer na sua vida, em nome de Jesus. Quando se trata de família, a primeira coisa que a gente experimenta é uma idealização, desde criança. A gente pensa, minha família vai ser assim. A gente não fala, talvez seja até um pouco inconsciente, mas a gente pensa, as meninas às vezes já planejam como é que vai ser a sua festa de casamento. Os meninos não muito, mas também, né, tem aquele sonho. E às vezes inspirados pela própria casa, pela própria família. E falam, vai ser assim. Eu creio que vai ser assim. Eu quero ter uma esposa assim como meu pai arrumou a minha mãe. Ela é fantástica. Ah, eu quero ter um marido assim como meu pai, porque ele é tão bom. Ou então, o contrário, a família não tem um bom ambiente, as coisas não deram certo e os filhos crescem pensando, a idealização que eu tenho para a família é outra, não é isso que eu quero. Mas eles têm um sonho. Há uma expectativa. Há um imenso desejo de que a família dê certo. Eu costumo falar, e de um tempo para cá mais ainda, que quando casais vêm para se casarem na igreja, e eu tenho a alegria de oficiar aquela cerimônia, o noivo está aqui, a noiva está aqui, e eu falo do que está acontecendo naquele momento, sem que eles percebam, eu falo, tem algo sobre vocês que eu sei muito bem, vocês têm desejos. Você tem um desejo de que o seu marido seja assim, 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 assado. Você tem um desejo de que a sua esposa seja assim, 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 assado. E não tem o menor problema você ter desejo. Mas eu falo para os noivos, quando vocês descerem aqui as escadas e descerem, passarem pelo corredor e forem embora, uma mágica vai acontecer nos seus desejos. Eles não vão ser mais desejos, eles vão ser expectativas. E agora você vai ter a expectativa de que o seu marido, não é mais um desejo, mas é uma expectativa de que ele seja assim, porque afinal de contas, todo marido tem que ser assim. Toda esposa tem que ser assim. Foi assim que eu vi, e assim que marido. Ou seja, essa idealização se transforma numa grande expectativa. E a maior crise, na verdade, que as famílias vivem hoje, elas têm no seu berço, na sua raiz, essa questão. A expectativa que eu tinha, que em geral é frustrada. Todas as nossas expectativas, no que diz respeito a relacionamentos, todas talvez sejam um exagero, mas quase todas, elas não se cumprem como a gente esperava. Não acontece como a gente queria. Né? Talvez aconteça em parte, talvez você até se contente com um certo grau de relacionamento, de intimidade, de alegria, de felicidade, de paz dentro da casa, mas ainda assim não era o que eu tinha idealizado, não era o que eu achava que ia ser.
Se isso já aconteceu com você, você não está sozinho, quase todo mundo experimenta isso. Se você procurar nas redes sociais, hoje existem algumas expressões que são mais de humorísticas, falando sobre essa questão, usando essa expressão da expectativa e da realidade. O que é expectativa? O que eu achava que ia ser? O que eu desejava tanto? O que realmente aconteceu? Ou seja, uma coisa é a minha expectativa, outra coisa é a realidade. Isso se aplica tanto em relação à família. E claro, para algumas pessoas, a distância entre a expectativa e a realidade é tão grande. Eu tinha essa expectativa e a realidade é tão distante. Para outras é um pouco mais perto. Dificilmente, ou quase nunca, elas se encontram. O que eu esperava é exatamente o que aconteceu. Qual é a minha idealização de família? O que é a realidade das famílias? Não apenas da minha, mas de qualquer outra família. O ideal é o que Deus planejou para a gente. Você sabe tudo o que Ele planejou. Aquela família feliz, onde você está feliz, onde a esposa está feliz, o marido está feliz, os filhos estão bem. E aquela família se desenvolve numa alegria. Não é que não tenha problemas, todo mundo tem problema, mas você vive, vence problemas. E mais tarde os filhos se casam. E os filhos gostam muito de poder visitar os pais porque aquele ambiente foi mantido. E se casam bem, com a esposa legal, com o marido legal. É isso que a gente gosta, é isso que a gente quer, é isso que a gente idealiza. Mas a realidade é que eu e você sabemos, as famílias estão enfrentando divórcios. A realidade é que alguns estão no segundo casamento e nem o segundo casamento está indo bem, talvez esteja indo para o terceiro. A verdade é que alguém está casado há pouco tempo e descobriu que casamento não é tão simples quanto achou que seria. A verdade é que você tem filhos e ter filhos já é um grande desafio. Ou então você está lutando para ter filhos e não consegue ter. Ou os filhos não se comportam como você queria. Um filho é rebelde. O marido não vai à igreja, ou então a esposa não vai à igreja, e você entende que aquilo ali traz um ambiente diferente para a sua família, para o crescimento que você planejava. Ou você já tem uma família que eu considero ideal, e está esperando alguma coisa acontecer porque você está feliz demais. Você pensa, ninguém pode ser tão feliz assim. E, na verdade, eu e você, às vezes, temos a tendência de comparar o que nós temos com as outras pessoas, mas nós sempre erramos quando a gente faz isso, quando fazemos isso. Porque, mesmo que você pense que aquela família ali é ideal, quando você vai conhecer, não é muito bem assim. E ela, a própria família, sabe das suas mazelas, dos seus erros. Na verdade, onde quer que a gente esteja, sempre há espaço para melhorar, sempre há pessoas que estão melhores e outras que estão piores, mas a questão é que, quando você olha para o que é a sua realidade, compara com o que é ideal, há uma distância. E nós vivemos numa cultura hoje, num mundo, aqui mesmo, no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, ou no Recreio, onde quer que seja, onde a cultura faz de tudo para você eliminar essa tensão que existe. Isso aqui é o ideal, mas a minha experiência é essa. E eles vão dizer para você, não, a sua experiência é normal, está tudo certo, não tem problema, é isso mesmo, divórcio é normal, preferências sexuais são normais, ser mãe solteira é normal, não tem problema nenhum, tudo isso é normal, seja o que for que esteja acontecendo. E nós, muitas vezes, paramos de olhar para aquilo que Deus chamou de ideal, na sua palavra, nos contentamos com o que não é, mas é real, e nunca mais voltamos a apontar para lá porque alguém quis normalizar aquilo. A maneira como Jesus trata é a seguinte: Jesus pega o que eu e você achamos que é ideal e fala que é mais ainda do que é. Ele joga lá em cima no patamar. Você lembra quantas vezes ele fala: ouviste o que foi dito, eu, porém, vos digo? E a gente não vai entrar lá, mas o que ele está fazendo é pegando o que todo mundo achava a respeito de Deus e colocou muito mais alto, é muito mais alto. O que fica mais difícil ainda para a gente alcançar. Então Jesus pega e coloca lá em cima, mas ele, e essa é a parte mais importante, ele se nega, ele não aceita de maneira alguma condenar aqueles que ainda não chegaram lá. Ele sabe que existe um caminho até lá, mas ele quer que você continue sabendo como viver nesse meio, sempre apontando para aquilo que é ideal. Quem entendeu até aqui, diga amém. Jesus aponta, então ensina sobre aquilo que é ideal, mas ele se recusa a condenar aqueles que não o alcançaram.
E Jesus faz isso em todas as áreas. Eu coloquei aqui nessa lista, aqui em cima, você não vai encontrar muitos bons exemplos de família no Antigo Testamento. Você tem alguns exemplos, alguns são legais, mas a maioria são péssimos. As famílias são as mais doidas que você puder imaginar. Acontece de tudo nas famílias. E são bons exemplos para a gente não seguir. Você vai encontrar vários. No Novo Testamento também não tem muitos. As famílias tinham realmente essa postura não muito ajustada. Mas é no Novo Testamento que a gente recebe uma orientação muito clara de como é que família deve ser aos olhos de Deus. E se a gente for resumir como é que Deus fala, ele vai no âmago do que é mais difícil para todo mundo e fala: é isso que vocês têm que fazer. E é mais ou menos resumido nessas quatro frases aqui. Maridos, amem as suas mulheres e sejam sensíveis a elas. Esposas, sejam submissas aos seus maridos. Filhos, obedeçam aos seus pais. E pais, não irritem aos seus filhos. É basicamente isso. Esse é um retrato dessa família idealizada. E talvez você pense: André, amar a minha esposa não é uma tarefa muito fácil, porque ela é exigente demais. Não é muito fácil para mim, porque isso tem tantos fatores envolvidos. André, você é submissa ao meu marido? Você conhece meu marido? Você sabe quem ele é? Você sabe qual o risco que eu corro de me colocar nessa posição? Obedecer aos meus pais? Meus pais são loucos, não fazem nem ideia do que eles estão falando. Eles ficaram lá em 1985, meus pais não sabem de nada. Né? Não irritar os meus filhos? Você não sabe quem são meus filhos, André. Eles é que irritam a gente o tempo todo. Essa é a dinâmica da nossa família. E ainda assim, o que Deus estabeleceu é que é o ideal. E deveria ser o nosso alvo. É o padrão do Novo Testamento. É o que uma família deveria ser, uma família cristã. E quando a gente olha para essa lista aqui, a gente não consegue marcar nada disso aqui como conquistado. Nada a gente diz lá: isso aqui está rolando, isso aqui está funcionando na minha família. A maioria de nós não está tirando nota 10 aqui nessa lista. O que a gente faz então? Muitos vão decidir que isso aqui é ridículo. Isso aqui é ultrapassado, isso não tem razão de ser. Ninguém consegue fazer isso. Então vamos fazer o seguinte: vamos chamar de normal o que a gente já está fazendo. E assim a gente tira aquela pressão do fracasso dos nossos ombros. Mas Jesus não dá essa opção. E nessa noite, para a gente se divertir um pouquinho aqui, eu pensei que seria legal a gente pegar o item mais difícil dessa lista e tratar dele. Então eu queria que você olhasse para essa lista aqui e pensasse: o que está aqui que a gente diz assim: meu Deus, por que isso está na Bíblia? É tão politicamente incorreto. Não era para estar na Bíblia de jeito nenhum. Ninguém gosta desse versículo, especialmente mulheres. Qual desse você acha que deveria ser? Qual desse aqui é o pior de todos? Muito bem. Exatamente. Esposas, sede submissa aos seus maridos. Deixa eu explicar para você por que isso aqui é importante. Esse versículo aqui, ele é uma aplicação, e ele aponta para as mulheres especificamente, mas é uma aplicação de um princípio que é dado a todos, aos maridos, às mulheres, aos filhos e aos pais. E essa aqui é uma parte que as pessoas muitas vezes não entendem. Isso aqui é uma aplicação específica para as mulheres de um ensino de um princípio que a Bíblia requer de todos nós. Veja como é que Paulo coloca isso em Efésios, no capítulo 5, acho que eu botei aqui: vós, mulheres, sujeitai-vos aos vossos maridos como ao Senhor. E se continuar lendo, diz: pois o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja. Você já conhece o versículo. Como pastor, eu já ouvi tantas vezes alguns maridos citarem esse versículo em relação às suas mulheres. Agora eles pararam, porque eu já falei tanto sobre isso. Mas alguns maridos chegavam e falavam: ah, pastor, porque a Bíblia diz que as mulheres devem ser submissas. E na tentativa de mostrar como elas estão em desobediência à palavra, eles vinham falar com o pastor. Vinham falar com alguém que eles achavam que era uma autoridade. Pastor, fala para essa mulher que ela não está fazendo o que a Bíblia manda fazer. Eu não tenho nada a ver com isso. A Bíblia que falou para ela ser submissa. Eu aprendi a perguntar para os maridos: qual é a primeira palavra que você vai encontrar nesse versículo? E nessa versão aqui está o vós, mas em geral é mulheres. Aí eu falo assim: se está escrito mulheres, Deus não está falando com você aqui.
não está tratando desse assunto contigo. Há outros versículos que começam assim: maridos, aí Deus está falando contigo. Nesse você tem que prestar atenção. Mas quando se trata disso aqui, ele está tratando com a mulher. Em outras palavras, toma conta da tua vida, eu falo para o homem mais ou menos. Toma conta daquilo que é sua responsabilidade. Porque não tem como. E isso funciona em qualquer relacionamento, em qualquer nível. A Bíblia nunca comanda ninguém a subjugar ninguém. Submissão é algo que eu faço se eu quiser fazer, e a única pessoa que pode fazer sou eu. Eu posso me submeter, ninguém pode me subjugar. Principalmente Deus não faz isso e ninguém mais pode. É uma decisão que eu tomo se eu quiser. Então, por isso que Deus trata direto com as mulheres. E eu sei que talvez seja uma das maiores, dos maiores desafios para qualquer esposa. Assim como para o homem é o versículo seguinte, quando fala sobre os maridos. Agora, deixa eu dizer para você por que isso é tão importante. Jesus, se você prestar atenção no ministério dele, ele fez tanta coisa, curou tanta gente, fez tantos milagres, pregou, ensinou. E uma das coisas que ele mais ensinou foi sobre amor. Parece que era uma temática o tempo todo presente. No final do seu ministério, então, quando ele trata mais com os discípulos, ele só fala disso: amor, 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 amor. Tudo se resume em amor. Toda lei, todo mandamento se resume apenas nisso aqui: ama o Senhor e ama o teu próximo, ama a Deus e ama as pessoas. Jesus, qual é o mandamento mais importante? Amor, amor, amor. Hoje, tudo é amor, tudo é amor. E a questão é, se é isso que Deus fala, inclusive ele se coloca nessa postura, ele é amor. A pergunta é, o que que esse amor exige de mim? O que que o amor pede de nós? Essa é uma das perguntas que eu costumo repetir lá na igreja. O que que o amor requer de nós? É uma pergunta importante que a gente precisa fazer o tempo todo. No seu dia a dia você precisa se perguntar isso. Porque esse era o coração de tudo que Deus fazia e tudo que Jesus ensinava. Então, depois que Jesus morre, ressuscita, vai embora, deixa a sua igreja, começa aqui, o Espírito Santo vem, principalmente Pedro e Paulo começam a pegar aquilo que Jesus ensinava e começa a trazer para a igreja de uma maneira bem de maneira a que pudesse ser aplicada. E eles pensam: como é que esse princípio do amor de Jesus se aplica dentro de casa? Se aplica na família? E é daqui que vem esses ensinamentos deles. Paulo decide pegar esse tema central dos ensinos de Jesus e ele tenta aplicar em cada área da família. E essa é a maneira como ele expressa os ensinos de Jesus, especificamente as esposas, por exemplo. Mas depois ele vai falar com os outros segmentos também daquela mesma casa. Só que você precisa prestar atenção que esse aqui é o versículo 22 de Efésios 5. Mas você tem a ordem principal e a base no versículo anterior, no versículo 21, que diz o seguinte: sujeitando-vos uns aos outros. Outras versões vão trazer assim: vocês devem se submeter uns aos outros. Ele fala isso para todo mundo, para todos os membros da família. E a chave está aqui, no temor de Deus, ou em reverência a Deus, não por sua causa. Mas ele diz assim: todos vocês que seguem a Jesus, todos vocês que se chamam igreja, todos que estão querendo realmente obedecê-lo, inclusive dentro de casa, eu vou dar a vocês um grande princípio geral, e depois eu vou aplicá-lo para cada um, maridos, esposas, filhos e pais. E ele, antes de começar a falar para os maridos, antes de começar a falar para as esposas, ele fala isso: todo mundo deveria estar se sujeitando um ao outro. Todos devem se submeter a todos na família. E hoje eu quero chamar isso, junto com você, de uma submissão mútua. Então Jesus diz aqui, Paulo diz como é que isso se aplica. Maridos, é assim, esposas, é assim, filhos, pais, é assim que funciona. Essa é a sua parte, essa é a sua parte. E ele faz uma lista aqui de exemplos de como esse princípio geral de submissão mútua vai funcionar. Então, quando você lê no versículo 22, mulheres, sujeite-se cada um ao seu marido como ao Senhor, você lembra que ele falou que tem que ser em reverência a Deus? É uma aplicação do que diz que todos nós precisamos nos submeter uns aos outros. De que maneira? Em temor e em respeito ao Senhor. Por que isso é importante? Porque, em geral, eu não quero me submeter a ninguém porque eu acho que aquela pessoa não merece. Eu não quero me submeter a você, eu não quero me submeter à minha esposa, e ela não quer se submeter a mim, eu não quero me submeter aos meus filhos, e eles não querem a mim, porque muitas vezes a gente não merece. Eu vou me submeter a isso? Ao que ele é? Ao que ele faz? Ao que ela diz? Ao que ela está pedindo? A quem? A como ela se comporta?
Então a Bíblia fala, não, você não está entendendo. Você não tem que fazer isso porque ele merece ou deixa de merecer. Você vai fazer isso em temor a Deus. Você vai fazer isso em reverência a Deus. Não é assim que a gente perdoa também? A gente não perdoa porque a pessoa merece. A gente perdoa em reverência a Deus. Você perdoa porque Deus mandou você fazer. Não é porque alguém simplesmente merece aquilo. É uma decisão que você toma pela fé. Então nós devemos fazer isso na família dessa maneira. Famílias cristãs precisam ser assim. E eu não estou prometendo a você que se todo mundo fizer, vai ser ideal. Com certeza vai caminhar muito bem para lá. Uma família onde todo mundo se submete é uma dinâmica que a gente pouco conhece. Mas ainda que venham desafios, ainda que não seja o ideal, você está caminhando para lá. Sempre há, como eu disse para você, uma distância entre a expectativa, o ideal e o que é real. Mas esse precisa ser o nosso norte. Essa precisa ser a direção que a gente está seguindo. E que alguém diga amém. Em outras palavras, quando eu digo para você, na minha casa, né, para minha esposa, para os meus filhos, que eu estou disposto a seguir isso, é como se eu dissesse isso aqui: eu vou colocar à sua disposição a minha força, as minhas habilidades e o meu tempo para o seu benefício. Então, eu recebi isso como um presente de Deus, a minha força, as minhas habilidades, o meu tempo, os meus recursos, seja o que for, e eu decido que eu vou pegar tudo isso e vou usar colocando vocês, minha esposa e meus filhos, antes de mim, como prioridade, para o benefício de vocês. Seja eu o pai, a mãe, o irmão, a irmã, o marido, a esposa, o avô, a avó, eu posso tomar essa decisão. E eu vou buscar maneiras de me colocar junto a você e ajudar você a carregar qualquer que seja o seu fardo. E eu não vou fazer isso porque você merece, não é essa a questão, eu vou fazer isso em reverência a Deus. Porque adivinha o que, que Jesus fez por nós? Por que, que a gente pode cantar hoje, recaio em tua graça? Porque Jesus se posicionou sob o fardo do pecado e colocou à nossa disposição a sua força. Era para a gente carregar, ele foi lá e carregou no nosso lugar. Colocou à nossa disposição as suas habilidades, o seu tempo, a sua majestade, a sua autoridade, tudo que ele era, ele fez para o nosso benefício eterno. Aleluia! Jesus colocou você em primeiro lugar, morreu pelo seu pecado, para que você não precise morrer pelo seu pecado. Então Paulo Pedro vem logo depois e fala, como é que isso se aplica na família? E eles trazem essa ideia. Eles pensam, assim como Jesus Cristo se submeteu, se colocou embaixo, porque ele fez isso, ele se colocou abaixo da criatura, mesmo sendo o Criador. Ele poderia dizer, eu não preciso nada disso. Ele poderia chegar aqui simplesmente reinando por sobre todo mundo, ele sempre ia estar certo. Mas não, ele fala, eu prefiro ter um relacionamento, então para isso o preço vai ser o seguinte, eu abro mão da minha glória completamente. Eu abro mão de todos os meus direitos e vou ficar sob eles. E ele se submete a todos que estavam sob a sua autoridade. E assim, a família também, cada um da família deveria se submeter um ao outro em reverência, não um ao outro, mas em reverência ao que Cristo fez por nós. Então aqui ele aplica esse princípio, o princípio da submissão mútua. Eu creio que isso funciona em qualquer organização. Não apenas na família, mas qualquer lugar onde isso estiver acontecendo, você vai ver algum tipo de resultado. Nós usamos a expressão para casamento, a expressão conjugal, que tem a ver com conjugar, né? Que tem a ver com estar sob o mesmo jugo. Conjugar significa, você já viu, a Bíblia fala sobre jugo desigual, né? É uma imagem tão rural, mas você já deve ter ouvido falar quando os animais estão puxando algum tipo de carga e é colocado sobre eles um jugo, meio que um arco de madeira, e eles precisam estar andando dois juntos, um do lado do outro. Conjugal, os dois submetendo exatamente a mesma coisa, carregando o mesmo fardo. Essa é a mensagem da submissão mútua. Pode contar comigo. Eu estou aqui do seu lado. Eu não estou aqui apenas por mim, mas eu estou aqui por você também. A palavra de Deus, quando trata desse assunto, ela te convida a ignorar um pouquinho, não seria a melhor palavra, mas a deixar um pouco de lado a importância da sua posição hierárquica na família. E ela é muito importante. Mas ela muitas vezes pode deixar você cego. Seja pai, mãe, filhos, primeiro filho, filho do meio, caçula, não importa. No final das contas,
você decide, eu estou aqui para dar tudo o que eu sou e tudo o que eu tenho para ajudar naquilo que você precisa. Ninguém na família é mais importante do que ninguém. Nós podemos todos nos submeter uns aos outros. Amém? O que transforma esse princípio, agora a gente caminha para o final, em algo verdadeiramente poderoso? É uma pergunta. Eu vou fazer, vou colocar essa pergunta para você. E se tudo der certo, você pode usar ela. Pode usar ela amanhã, pode usar no seu dia a dia. É uma pergunta que você já viu, por exemplo, no shopping center ou no supermercado, escrito na camiseta de alguém. E é essa pergunta. O que eu posso fazer para ajudar? O que eu posso fazer para ajudar você? Como eu posso ajudar? Como eu posso usar o que eu tenho, o que eu sou? Como eu posso te emprestar eu mesmo? As minhas habilidades, a minha força, o meu tempo, a minha influência, os meus talentos, para que você seja beneficiado. O que eu posso fazer para ajudar? Seria um bom momento agora para a gente ensaiar essa frase. Você consegue falar ela bem alto comigo? Vamos lá, um, dois, três e... O que eu posso fazer para ajudar? Faz tempo que você não fala isso ou tem falado ultimamente? Talvez você tenha falado, não sei se você tem falado em casa. Mas se todo mundo da sua família, pelo menos uma vezinha, no dia... Todo dia, pastor, é a minha sugestão. Fizesse essa pergunta aos outros membros da família, ouça, a dinâmica familiar ia mudar completamente. Completamente. Sabe por quê? Porque isso é uma oferta de tudo que eu sou para tudo que você precisa. E se tem alguém que merece, isso é a minha família. Eu estou emprestando a você eu mesmo. Tem adolescentes aqui hoje? Deve ter alguns. Se eles estivessem aqui, eles poderiam utilizar isso de uma maneira muito especial. Se tem adolescentes aqui, hoje que eu vou te falar, muito cuidado, porque se vocês usarem essa frase aqui na sua casa, há uma possibilidade de seus pais caírem para trás. Quantos têm filhos adolescentes sabem do que eu estou falando? Imagina o seu filho adolescente chegando para você perguntando isso. Né? É possível que seja melhor você esperar algumas semanas para os seus pais já terem esquecido essa mensagem. Né? Mas se você fizer isso, ainda que você faça amanhã, o adolescente, saiba que isso tem um impacto tremendamente emocional. Imagina o adolescente que chegou em casa da escola, olha para a mãe está trabalhando na cozinha, no quarto, seja onde for, fala, mãe, ou então fala, pai, antes de eu me ocupar com as coisas que eu tenho para fazer, eu queria te fazer uma pergunta, o que eu posso fazer para ajudar você? Presta atenção, os seus pais vão ter um choque tão grande que eles não vão conseguir responder imediatamente. Você pode ir no quarto, deixar suas coisas lá, voltar, eles vão estar na mesma posição, com a mesma cara. Né? Porque para eles o choque é muito grande. Vão ficar com aquela cara de bobo, talvez dure muito tempo. E se você quiser ganhar mais pontos ainda, faça isso quando tiver visita em casa. Quando tiver um jantar, família das pessoas, você chega, pai, posso fazer alguma coisa para ajudar? E os pais que já conhecem a mensagem vão fazer aquela cara de paisagem. Não, filho, está tudo bem, pode ir. Quando vocês saírem do ambiente, as outras pessoas falam, pelo amor de Deus, ensina isso a gente. O que vocês fizeram com essas crianças? Né, que está dando certo na vida de vocês? Porque quando eu e você, nós entendemos isso. Quando eu e você, nós éramos crianças, adolescentes, nós também não queríamos ajudar absolutamente ninguém. Está na nossa natureza. Nós tínhamos a mesma sensação que os nossos adolescentes, nossos filhos têm, que o mundo gira ao nosso redor. Mas a dinâmica muda completamente. E possivelmente, bons pais não vão se aproveitar disso, mas vão ajudá-los até mesmo a entender o princípio. Pais, agora eu falo com você que é pai. Isso aqui é tão legal e é tão grande. Dependendo do estágio que você está agora na sua vida, a convivência com seus filhos rapidamente pode se tornar negativa. Né? Eu e a Rafa, a gente tem esse cuidado de ficar se policiando, porque a gente tem a preocupação de sempre que a gente se encontra com nossos filhos, seja de manhã, na hora de ir para a escola, seja quando eles chegam da escola, seja quando a gente chega em casa outra vez, aquele primeiro impacto que a gente está tendo outra vez, ele não pode ser negativo. Em geral, a gente pensa em alguma coisa que não foi feita e que eles tinham que ter feito. Em geral, o que vem para a gente é ter alguma coisa errada. A luz está acesa, meu Deus, quem deixa a luz acesa? E vem aquela famosa frase que você ouviu da sua avó: eu não sou sócio da Light, né? A gente grita em casa e pensa nas coisas, todas ficaram acesas, a televisão está ligada, deixaram o cachorro do lado de fora, ah, meu Deus. E a gente muitas vezes já chega cobrando.
É difícil demais com criança e adolescente, a gente está o tempo todo instruindo, o tempo todo orientando, o tempo todo repetindo as mesmas palavras. Facilmente, o relacionamento se torna negativo. Mas quando você começa a usar isso, você evita, você consegue impedir que sempre as relações tenham um tom de cobrança. Quando pais sabem usar isso, e você sabe muito bem, né, faz parte da sua missão. Nós aproveitamos as oportunidades, mas eu queria desafiar os pais aqui todo dia, pelo menos uma vez, olhar os seus filhos nos olhos e perguntar: filho, filha, querido, querida, tem alguma coisa que eu posso fazer para te ajudar? Essa é uma dinâmica que tem se tornado muito, muito comum para mim já há algum tempo. Eu pergunto isso para os meus filhos. E a resposta sempre é não. Sempre, eles estão muito autossuficientes, não precisam de nada. Né? Sempre eles não precisam de nada, mas o que, que eu estou fazendo? Quando eu falo, existe alguma coisa, alguma maneira de eu dispor quem eu sou, o que, que eu possuo para ajudar naquilo que você precisa? E sempre é não a resposta. Mas de vez em quando eles vêm me procurar, eles vêm precisando. Minha filha hoje perguntou uma questão que ela tinha lá no livro. E algumas matérias, muito poucas, a gente lembra de alguma coisa. É ou não é? Não é? Mas a maioria delas, ela vem para mim: pai, como é que esse x ao quadrado está querendo dizer que é igual a y? Eu falei: filha, não faço ideia. Pergunta para outra pessoa que entende disso. Eu não faço ideia de nada disso que está aqui na sua frente. A gente não tem mais. Mas de vez em quando ele vem, meu filho, fala: pai, você sabe fazer isso assim, assim, assim no computador? Eu falo: sei. E naquele momento eu disponho quem eu sou para quem ele é. E a gente faz isso, você faz isso. Mas quando você se adianta e vai até eles e fala: tem alguma coisa que você está precisando? Mesmo que sempre a resposta seja não, você está evitando que todos os diálogos sejam negativos. Se você não prestar atenção, a vida é tão agitada, especialmente se você trabalha fora, você só encontra eles no final do dia. Eles já estão acostumados com a rotina, jantar, tomar banho, ir dormir. É muito importante fazer uma pausa. Falar: filho, filha, eu queria que você soubesse que eu estou contigo. Eu estou a seu favor. Eu estou do seu lado. Pastor, e quando o filho faz uma bobagem, quando ele erra feio, se a gente for seguir a direção de Deus, a sua graça, Deus não coaduna com pecado, ele não acha que tudo bem pecar. Mas ouça, Deus nunca está contra você. Ele está sempre contra o pecado. E Ele está sempre com você contra o pecado. Nossos filhos têm que ouvir a mesma coisa: filho, eu estou com você contra o que você fez. Eu estou do seu lado, eu estou aliado a você. A gente está ligado, nunca vai mudar. Mas o que você fez precisa ser tratado, precisa ser ajustado, precisa ser corrigido. E eu vou ficar do teu lado para isso. Quem está entendendo, diga amém. Esposas, está acabando. Não sei se vai dar tempo para falar para os homens, vou terminar nas mulheres. Não, estou brincando. Esposas, noivas, namoradas que estão pensando em se casar, essa é uma pergunta super poderosa para fazer um homem. Super poderosa. Você sabe o que nós homens vamos responder? Quase sempre. O que eu posso fazer? Não, o que eu posso fazer para ajudar? A mulher vai perguntar. O homem vai dizer: nada. Eu estou ótimo. Está tudo bem, não preciso de ajuda, eu consigo sozinho. Nós temos essa sensação de que não precisa de ajuda, não. A maioria dos homens. Mas preste atenção. Na verdade, o que você está dizendo é o seguinte: eu queria que você soubesse, meu marido, ou noivo, ou namorado, que eu estou ciente que você carrega um fardo. Que eu sei. Eu não estou desligada. Eu sei o que, que você tem experimentado, o que, que você tem vivido. Eu não estou alheio ao que você está fazendo. Eu sei da responsabilidade que você carrega. E eu não estou tentando nem querendo interferir, mas tem alguma coisa que eu possa fazer que vai tirar um pouco do seu peso, que vai ajudar você? Existe alguma maneira de eu usar o meu tempo, os meus talentos, as minhas forças para liberar você de alguma coisa? Para que você possa ir mais rápido, chegar mais longe naquilo que Deus te chamou para fazer na nossa família? O que, que eu posso fazer para ajudar você? E homens, nós temos um medo terrível dessa pergunta. Nós não queremos fazê-la de jeito nenhum, mas é uma pergunta extremamente poderosa. Porque na maioria das nossas casas, você, homem, é uma liderança. Mas antes de sair da sua casa para o trabalho, pergunte à sua esposa: querida, há alguma coisa que eu possa fazer para ajudar você?
Muitas esposas têm medo de fazer essa pergunta porque já conhecem a predisposição do seu marido. Sentem que vai haver uma resistência. Mas quando você, homem, faz essa pergunta, você abre portas. Você está dizendo, eu quero que você saiba quem eu sou. Aliás, eu quero que você saiba que quem eu sou e o que eu tenho está à sua disposição. E eu não espero que você apenas faça tudo sozinha, mas eu estou aqui à disposição. Essa é a ponte para a submissão mútua. E a razão por que nós homens não queremos fazer isso é porque a gente sabe o que elas vão falar. O que eu posso fazer para ajudar? E a gente não quer de jeito nenhum, porque você vai acabar tendo que lavar a louça do jantar. Vai acabar tendo que arrumar o quarto que ficou bagunçado, varrer o quintal. Tem uma gaveta que ninguém mexe há 14 anos. Você chega para ela e faz a pergunta, o que eu posso fazer para ajudar? Ela pega você, abre a gaveta. Né? Você pode fazer isso aqui. A gente tem medo dessa pergunta porque a gente acha que em algum nível vão se aproveitar de nós. Nós temos medo que alguém vai nos tirar daquilo que nós estamos fazendo, preste atenção, para fazer o que nós não estamos querendo. E vamos ter que fazer o que nós não queremos fazer. Vai nos tirar daquilo que nós estamos fazendo. Nós temos medo de fazer essa pergunta. E eles responderam, que bom que você perguntou. É por isso que Efésios 5 é tão importante. Ah, essa era a parte que eu ia falar, por que a gente não fala? Medo. Efésios 5 diz aqui, sujeitando-vos uns aos outros no temor ou em reverência a Deus ou a Cristo. Porque Deus olhou para esse mundo destruído, condenado, chegou para Jesus e perguntou, melhor dizendo, Jesus chegou até ele e perguntou assim, Pai, o que eu posso fazer para ajudar? E o Pai respondeu, acho que você não quer saber. Porque filho, vai custar tudo. Vai custar a sua vida. Aí Jesus olhou aqui para baixo. E ele viu o seu rosto. E falou, ok. Eu vou. Você vai ter que ir lá embaixo, filho, e deixar tudo isso aqui. Você vai ter que se tornar menor, o menor diante de todas as pessoas que já viveram para ajudá-las. E Jesus diz, eu vou. E Paulo nos diz então que em reverência a Cristo, abra as portas do seu potencial, de quem você é, do que você pode fazer, não apenas para si mesmo, mas em benefício de outra pessoa. Vão se aproveitar de mim? É possível. Mas será que vai dar certo? Eu não posso te prometer. E sim, você vai ter que deixar de lado algumas coisas por algum tempo. E você não vai conseguir fazer o que você queria. Mas seja bem-vindo, você é um cristão. Era isso que Jesus fazia, se você é um seguidor dele, é isso aí. Em reverência e gratidão pelo que o seu Salvador fez por você. Você tem o privilégio de fazer isso pelos membros da sua família. E a boa notícia é que em 99,9% das vezes você não vai ter que morrer como ele morreu. Para mostrar essa mesma disposição. O que eu posso fazer por você? O que eu posso fazer para ajudar? Talvez você possa doar um pouco do seu tempo, um pouco da sua energia, um pouco do seu dinheiro, um pouco do seu suor. Talvez haja um pouco de frustração, porque você detesta ter que arrumar aquela gaveta que eu mostrei para você. Mas nós temos medo dessa pergunta. Mas ouça o que eu vou te falar hoje. Você sabe o que essa pergunta está ameaçando? O que essa pergunta está ameaçando é a chave para você ter uma família de sucesso. Se você se recusa a fazer essa pergunta, e claro, eu botei a pergunta mais simples que a gente poderia fazer, talvez você possa fazer uma muito melhor do que essa, e falar a mesma coisa, e chegar para sua esposa e dizer, olha só, eu estou aqui, conta comigo. Quantos maridos precisam chegar para a esposa e falar, olha, eu quero participar mais ativamente da criação dos nossos filhos. Não é um fardo só seu.
E se você for olhar para a palavra de Deus, não é um fardo da mulher em momento quase que nenhum, é quase que todo do homem, a parte de treinar os filhos. A mulher ajuda a fazer isso acontecer. Mas nós muitas vezes dizemos, não, deixa com ela. Quantos homens também, desculpa pegar no teu pé homem, eu sei que não é só a gente, mas quantos homens também deixam a responsabilidade espiritual na vida, nas mãos apenas da mulher? Quem sabe você pode dizer, eu quero participar disso, eu quero estar envolvido nisso também, eu quero estar junto. Conta comigo. O que eu posso fazer para ajudar? A gente tem medo. Se você se recusar a fazer essa pergunta, se recusa a se envolver nessa questão, você vai ser como alguns personagens bíblicos que tinham tudo para dar certo, mas que nunca consegue dar certo. Porque você sabe qual é a resposta para a questão familiar. E quando os seus membros dizem assim, eu estou disposto a empregar tudo o que eu sou em benefício do grupo, aí você está vendo uma linda família. Não é ideal, nunca vai ser. Deus sabe disso, Ele quer que você aprenda a viver assim. Mas é maravilhosa. Se você quiser, agora mesmo você pode antecipar o que você sentiria se os seus filhos, os seus pais, o seu marido, a sua esposa, a sua sogra, que está morando com você, eu sinto muito, ou o seu sogro, ou a tia, seja quem for, você consegue ter uma ideia antecipada do que isso faria para você se cada dia eles fizessem essa pergunta? Porque eu estou sugerindo que você faça um exercício mental e pense se todo dia as pessoas da sua casa fizessem essa pergunta a você. Porque você quer que aconteça com você. Mas na família tem uma coisa que Deus nos chama a fazer, que é uma dinâmica completamente diferente. Na família eu quero que todo mundo mude, mas Deus quer que eu mude. Então eu não vou ficar esperando que comece por eles. Eu vou ser o primeiro. O que eu posso fazer para ajudar? Você sabe o que isso pode fazer para o seu próprio coração, para a sua própria alma? E você tem o potencial de fazer isso por outros. O único motivo porque a gente não faz é egoísmo. A gente não quer admitir, mas é. O que significa que você não está disposto a dar de si mesmo integralmente para a sua família. E a gente jamais vai ser feliz na família se não se entregar. Jesus escolheu o relacionamento, para escolher relacionamento ele teve que morrer. Então quando a gente quer relacionamento, alguma coisa da gente tem que morrer também. Não dá para ter as duas coisas. Estou terminando. A chave para uma família feliz e relacionamentos poderosos chama-se submissão mútua. Não significa que você deixou, eu até coloquei aqui, significa que ninguém está em posição de autoridade na sua casa? Não é isso. Preste atenção, essa questão de se colocar à disposição, de se submeter, não afeta a posição de autoridade. Como não, André? Não, eu sou pai, eu sou marido, eu vou ficar agora perguntando para minha esposa o que ela quer de mim, para os meus filhos, o que ele quer de mim, o que eu posso fazer para ajudar? A Bíblia diz que você é o cabeça da sua casa. E também diz que Jesus é o cabeça da igreja. Você quer um bom exemplo? Ele é um bom exemplo. Ele nunca deixou de ser o cabeça e ele sempre se colocou nessa posição de se submeter, de se colocar à disposição de quem precisa dele. Ninguém jamais vai discutir dizendo assim, não, Jesus não pode ser o cabeça da igreja, ele não pode ser a liderança porque ele teve que entregar a sua vida. Não, nós dizemos o contrário, ele é essa liderança justamente porque ele entregou a sua vida. Amém? Amém. É isso que eu queria colocar no seu coração. Vamos falar todo mundo junto? Vamos tentar mais uma vez. Um, dois, três e... O que eu posso fazer para ajudar? Vai ser muito legal você chegar na sua casa, chegar para sua esposa e dizer... O que eu posso fazer para... Mas eu sei que você está lendo. Mas traz, quem sabe, traz para o seu convívio alguma coisa parecida com isso. Tudo que você é, tudo que você tem é um presente de Deus. Quando você dispõe isso para servir... As pessoas mais importantes da sua vida, eu tenho certeza, tenho convicção plena de que você vai ser o maior beneficiado. Eu acho que é impossível não ser recompensado quando a gente dá aquilo que Deus mais tem nos dado. Amém? É isso que eu queria, pela graça de Deus, passar para você aqui, que Ele enche o seu coração dessa verdade. Eu queria orar pelas famílias que estão aqui.
Por você que está ouvindo isso e acredita que isso é um grande desafio. Isso aqui não é a resposta para tudo. Eu sei que não é. Não é. Tem muito mais. Talvez tenha muitas outras coisas para fazer, mas pode ser um ótimo começo. Quando o marido, quando a esposa, quando os filhos, quando os pais entendem, eu não posso ficar olhando só para aquilo que é a minha vida, o meu universo, as minhas coisas, os meus interesses. E começa a olhar para o dos outros. Esse é o Espírito de Jesus, através de você. Amém? Se você puder, dê a mão aí a quem está perto de você, principalmente se for membro da sua família. Não sei se vocês fazem isso aqui nessa igreja. Fazem? Que bom. A gente... eu ouço de vez em quando, ultimamente, muita gente falando: ah, pastor, não gosto quando semana te dá a mão. Aí eu faço mais ainda, né? Não, eu estou brincando. Eu tenho cuidado de respeitar. Mas eu penso que também, o que quer que seja aqui, às vezes a pessoa não se sente muito à vontade, eu acho que a gente tem que respeitar. Mas a maioria de nós sabe que existe um poder tão grande nisso, que Jesus, ele sabia disso muito bem. E algumas vezes ele tocava naquele que ninguém tocava. E o que ele tinha, Jesus passava para o outro. Jesus não era contaminado com nada, mas o que ele tinha passava. Eu queria sugerir que você, dando a mão, tem algo bom em você que pode passar para alguém. Eu queria que quando você orasse, você fizesse uma oração muito pequena, muito simples, mas muito sincera, dizendo: Senhor, fortalece a família do meu irmão hoje e usa ele como agente de transformação na sua casa. Você pode fazer essa oração aí onde você está. Pai, muito obrigado. Tão grande é o teu amor, tão grande é a tua graça. Ore por quem está do seu lado. Pai, fortalece meu irmão hoje. Dá-nos hoje, meu Pai, uma visão maior, mais clara, da tua vontade na nossa casa. Nós queremos seguir Jesus. Não quero mais nada, eu quero seguir a Jesus. É isso que funciona. Oh, Pai, eu creio que enquanto nós ouvimos e dizemos sim à tua mensagem, à tua palavra, há milagres que estão acontecendo que a gente nem está vendo. Mas o Senhor está preparando novos caminhos para os seus filhos. O Senhor está abençoando pessoas no seu corpo aqui, sendo livres de doenças e enfermidades. O Senhor está abençoando pessoas financeiramente com oportunidades que elas não imaginavam. O Senhor está abençoando cada área da nossa vida quando nós dizemos: sim, Senhor, eu quero seguir Jesus e ser uma testemunha, ser um exemplo como Ele foi para mim. Meus filhos precisam disso, os netos precisam disso. Obrigado, Senhor, pela tua maravilhosa graça sobre a nossa vida. Recebe toda a honra e toda a glória, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Deus é bom.